Senhoras e senhores, aqui quem fala é o comandante. Nós teremos um pouco de turbulência em nosso voo nos próximos minutos e pedimos que, por favor, continuem em seus lugares com os cintos afivelados. Beber ajuda, pelo menos pra mim. Desculpa. Pra passar o medo. Eu nunca voo sóbria. Eu adoraria, mas eu tenho uma reunião amanhã cedo. Desculpa, eu não quero parecer tão careta, mas é que eu... Então por que você foi tão careta? Eu sou desenvolvedor de projetos. De construção. De uma imobiliária. Ah, então você é um daqueles monstros que transformam nossa cidade linda num deserto arquitetônico de concreto monótono e que finge ajudar o meio ambiente, mas só levanta shopping centers com cafeterias? É... Exatamente isso. Cal Branded, monstro engenheiro civil. Coco Medusa. 2.989 voos e ainda fico encharcado de suor toda vez. Ah, o problema não é voar. Todo mundo sabe que dirigir hoje em dia é bem mais perigoso do que voar. Mesmo assim, continua dirigindo. Você só quer ter o volante nas mãos. O seu medo é de não ter o controle. O problema maior é não poder sair. Na verdade, eu queria ir de trem porque tem o freio de emergência... Mas tenho que chegar cedo em Berlim hoje. Eu também tive que me acostumar a voar. Sabe o que me ajudou? Não, mas nunca é tarde para aprender. Sexo selvagem. Você já experimentou dentro de um avião? Tá brincando. Por quê? Espero esse momento desde que meu irmão me emprestou a coleção de revistas pornô dele na infância. Ah, então. Ah. Oh, casamento sério? É. Mas eu vou me lembrar desse momento a minha vida inteira, pode acreditar. É. Direção exclusiva. Versão brasileira Beck Studios. Eu nunca despacho mala, nunca. É sempre sua bagagem de mão. Seus colegas de Munique me fizeram despachar. Era isso que eu não queria que acontecesse. Eu sinto muito, mas infelizmente só posso fazer um relatório de bagagem perdida. Mas acho que o senhor vai ficar feliz em saber que 95% das bagagens perdidas aparecem dentro das primeiras 48 horas. Mas isso não me ajuda em nada, não. Olha, é meu aniversário de casamento, 15 anos. Minha esposa acha que eu estou num trem vindo de Munique. Será que você pode conferir Desculpe, de novo, senhor, por favor? Brandt, mas o avião do senhor já foi esvaziado e carregado com as bagagens para o voo de volta para Munique. Hoje é 1º de abril, e abril é o mês mais cruel de todos, principalmente com o clima aqui de Berlim. Então, se preparem. Na quarta-feira teremos um dia ensolarado em Berlim e Brandemburgo. Ao longo do dia, chuvas e tempestades irão começar a se formar e o tempo fechará totalmente.
Que isso, Carl? Não são nem 6 horas. Desculpa, é importante. Algum problema na obra de Schwaben? Não, não, tá tudo certo. A Ida já acordou? Eu acho que não. Oi! Ida, tudo bem? Que foi? É que hoje eu e Simone fazemos aniversário de casamento. Fala sério. Te vejo no escritório mais tarde. E você não comprou o presente? Perderam minha bagagem. Beleza, eu vou trocar de roupa e pegar a chave. Ótimo, obrigado. Bom dia. Mamãe achou que fosse chegar tarde. É, fiz surpresa. Tá no banho. Tá. Pai, eu vi você na TV. Ué, isso não foi meio tarde, não? Eu só vi na TV. Olha. Estamos aqui. Você e Mário já acabaram de comer? Tô quase pronta, mãe. Anda logo, senão eu vou me atrasar. Adorei, filho. Me mostra mais tarde, tá? Vou dar um beijo na mamãe agora. É fazer esses grandes empreendimentos sem ferir o meio ambiente. Uhum. Tá. Aham. É, entendi, D'Angelo, tá? Tá bom. É, olha, a gente só fala melhor hoje à tarde, tá? Tá bem, tchau. Você não vinha de trem de Munique? Você está maravilhosa. Tô? Na droga! Ai, outra vez. Você me faz um favor, manda as crianças botarem os sapatos e se arrumarem logo. Eu tenho que sair em 5 minutos. Uhum. Tá bom. Que saco. Dimitri também tem projetado imóveis magníficos por toda a cidade. Tem agradado muito os novos compradores. Seus imóveis têm uma estrutura mais limpa e ecológica. Sim, meus imóveis têm uma estrutura mais limpa e ecológica. A nossa meta é ajudar o meio ambiente. Por isso, nós tentamos manter um padrão ecológico. Alô? Oi, Carl. Desculpa ligar tão cedo assim, mas é que todos estão bem nervosos com o Schwaben. Fala que não precisam se preocupar. Então, não vamos ter pausa nas obras? Não. E a questão da demolição da garagem subterrânea? Tô resolvendo. Se não resolvermos o problema, a construção toda vai por água abaixo e o prejuízo dispara. Eu preciso de uma estratégia para passar para os nossos investidores. E parece que a imprensa já tem perguntas. Droga. Tá bem. Pois é. Eu soube que cancelaram a reunião minha. Consigo chegar no escritório em 30 minutos. Você é incrível, Carl. É. Droga. Nossos projetos têm que se encaixar na paisagem. Olha, pai, eu vou ser na TV. O projeto atual, por exemplo, em Schwaben, ele é completamente... Que nojenta. Por quê? Nós vamos finalizar em Prenzauerberg ainda este ano. Peguem as mochilas. Saímos em 2 minutos. Acho que vamos ver esse projeto finalizado. Anda, rápido. Olha, com certeza... Alô? Meu irmão Carl, como é que você está? Fala aí, eu tô bem. Você... casamento. Que legal que... Parabéns. Que legal que você lembrou. Olha, eu tô tão estressado. Eu imagino. Poxa, meus obrigado. Parabéns. De verdade. Ué, desde quando senta atrás? A Josefine tá namorando! A Josefine tá namorando! Ai, pai! Vocês dois podem parar com a briga, tá? Mas ela me deu um tapa! Pra aprender a ter respeito, tá? Por que essa bola tá aqui? Pra depois da aula! Que cheiro estranho. Deve ser seu bafo de cachorro. Olhem só. Eu tenho que telefonar. Então fiquem sem brigar por 5 minutos, pode ser? Tá bom. Vamos lá. O Marci Sec. Carl, espera! Ih, olha, mamãe tá brava. Carl! Que foi? Eu ia levar as crianças pra escola hoje. Deixa que eu levo. Fica mais tranquila pra sua reunião. Segunda-feira da semana passada, eu te implorei pra levar as crianças, mas você disse absolutamente impossível. Desse jeito. Agora você chega e quer pagar de pai herói do ano na frente deles? Teve uma mudança de planos e eu vim de avião. Eu deixo eles no caminho para o escritório. Teve uma mudança de planos de novo, né? E se os meus planos mudarem, Carl? Ou os das crianças? Escuta aqui, Simone. Vai se catar. Eu quis fazer um favor. É, só que você conseguiu estragar os meus planos para a manhã inteira. Esquece. Deixa para lá. Feliz aniversário de casamento. O quê?
Explica um pouco pra gente o ponto de vista da sua empresa de engenharia. Se eu tivesse mil vidas, escolheria você em todas elas. Feliz aniversário, te amo, Cal. As pessoas precisam entender que as cidades mudam e se renovam. Elas envelhecem, acabam e renascem, até se tornarem lugares cheios e habitados. É um ciclo sem fim. Às vezes eu acho que quem nos critica quer impedir esse fluxo. São os vilões de verdade, não nós. Porque são eles que têm medo das mudanças. Eles tentam mudar o fluxo das coisas. Nós só seguimos a natureza. Se fosse por eles, a cidade nunca mudaria. Continuaria sempre a mesma coisa, monótona e imutável, desde sempre para todo o sempre. Eu morei em Berlim nos anos 90 e era incrível. Mas aquelas coisas acabam. Aqueles lugares também são mutáveis e rápidos. E é isso que faz deles tão especiais e únicos. Alô? Conseguiu dormir mais? Tem como resolver sem mim? O Alexander acabou de me ligar. Assim tão cedo? O que ele quer? A imprensa tem perguntas sobre a demolição. Ô, saco. Se os cidadãos raivosos de Schwaben ficarem sabendo, virão em cima da gente. Você vai ter que falar com os juízes e com os arquitetos e pensar em como resolver isso juntos. Deixa que eu resolvo isso. Resolve mesmo, Carl? Mas precisamos de você, chefe. Pode ser que a gente precise da sua assinatura. Eu sabia que essa promoção para diretor executivo só ia me dar problema. Eu devia ter recusado. E te fazer passar por isso? O que tá tocando, pai? Precisamos de você para decisões importantes. Ai, queria chegar mais tarde hoje. Ainda tem que ir no médico e eu prometi que ia com ela para acompanhar. Eu acho melhor você aparecer, senão vou falar pro Alexander que a sua promoção foi um erro. Tá bom. Relaxa, eu vou. Até mais. Que celular é esse? Número desconhecido? É da mãe de vocês? Alô? Você não ficou nem um pouco surpreso com o fato do carro não estar trancado? Quem é? O que você quer? Você é um grande otário. Sabia disso, Carl? Eu me pergunto se você imagina como é trouxa seu filho da mãe. Que história é essa? O que você quer? Isso aí. Essa é a questão, Carl. O que eu quero? E quanto mais rápido você entender, melhor pra você. Eu não tô achando graça. Você não é o primeiro concorrente que vem me incomodar. Eu vou avisar a polícia sobre essa ligação. Se você acha... Cala sua boca e me escuta. Eu não tô nem aí pros seus prédios nojentos. Você e os seus filhos estão sentados em uma bomba e ela vai explodir se algum de vocês... Já contou pro seu namorado que tá pegando um garoto mais velho do ensino médio, maninha? Ainda não, mas eu falei que você faz xixi na cama toda noite. A mamãe já disse pra você não brincar com isso, Josefine. Mas eu não tô brincando, Mário. Desconhecido. Fazer xixi na cama é um assunto muito sério. É muito delicado. Por isso, eu achei melhor começar uma campanha de conscientização na escola. Talvez alguém saiba como te ajudar com esse problema tão difícil. É mentira sua! É sério? Deixa eu ver o que você escreveu. Me dá o celular agora! Me dá! Não! Me dá! Me dá o celular agora! Não vou. Acho bom você não me ignorar de novo. Eu tenho um detonador remoto e um detonador de contato. Se um de vocês se levantar, pum. Se você desligar, pum. Eu posso detonar a bomba quando eu quiser. Não, não. É que... Os meus filhos estão comigo. Deixa eu ver! Que brincadeira doentia. Não é brincadeira, seu idiota. Bota isso na cabeça. Me dá. Eu quero dinheiro. Me dá. Não! Para, não! Pai, você ficou maluco? Eu não quero que ninguém se mexa, nenhum dos dois. Se você e a mamãe têm problemas, não desconta na gente. Eu não quero que levantem do banco de jeito nenhum. Fiquem onde estão, tá bom? Por favor. Eu tava brincando com você. Eu não mandei nada pra ele. Dinheiro. Você tá me ouvindo, seu idiota?
Que dinheiro? 67.547 euros em dinheiro vivo e 450 mil transferidos para uma conta no exterior com os dados no porta-luvas. O que você está pedindo é muito dinheiro. É impossível. Aí a gente vai se atrasar. Eu não tenho esse dinheiro vivo e eu não posso transferir também. Preciso de uma aprovação assinada pelos sócios e pela diretoria para evitar esse tipo de situação. Não tenta me sacanear. Eu levei bastante tempo pensando nisso. A firma tem bastante dinheiro no banco e você já transferiu quantias maiores. Não, sem a permissão dos sócios primeiro. Então arranja a permissão. Não é a primeira vez que faz isso. Vivo, 67.547, sai da sua conta corrente. Ninguém pode suspeitar da retirada. Eu não tenho tanto dinheiro em você conta. Você tem 1.768 euros na sua conta corrente. Tem 5.769 euros na conta corrente da sua esposa, mais 60 mil na conta poupança. No total, isso dá 67.547 euros. Não me subestime de novo. Tá bom, eu vou aceitar que isso não é piada, mas eu quero que fique entre mim e você. Deixa meus filhos fora disso. Você e os seus filhos não vão sobreviver se você não fizer tudo o que eu mandar. Tá bom, eu vou te dar o dinheiro. Mas tem que haver alguma maneira da gente... Cala a boca e me escuta. Papai, é aqui. Ou você me dá o dinheiro todo, ou eu aperto o botão que está bem aqui na minha frente agora. Pai, você acabou de passar na escola. Pai, por que fez isso? Eu tenho prova agora. Você não está entendendo. Eu não tenho acesso a tanto dinheiro. Por que você não Você é um tremendo otário. Já percebeu isso? Olha, eu me pergunto se você tem noção do grande babaca que você é. Ai, que legal, pai. O que eu disse antes está valendo. Ninguém sai, ninguém levanta, todos quietinhos. O que foi que eu pedi para vocês dois fazerem, hein? Eu pedi, por favor, que ficassem sentados. Pode ser? Então fala o que está acontecendo. Anda, conta para eles. É uma coisa séria. Vocês têm que me obedecer. Por favor. Quer saber, Dani? Se eu não vou... Josefine, não! Quieta. Escuta. Acontece que um homem me ligou. E falou que debaixo dos bancos... tem uma bomba. E se um de nós levantar, ela explode. É 1º de abril. É, talvez seja só um idiota doente fazendo brincadeirinha, mas eu não quero arriscar, tá bom? Eu peço que vocês dois tenham paciência. Deve ser uma pegadinha de YouTube. Daqui a pouco um palhaço louco vai aparecer e eu vou rir. Fica sentada, tá bem? Pegadinho, não liga pra polícia. Se você ligar pra polícia, ou se ouvir um único policial chegando perto do carro, é bom. O que você tá pedindo é impossível. Pra transferir tanto dinheiro, eu tenho que ir pessoalmente ao escritório. E mesmo assim, não é simples. Primeiro, vamos começar com seus 67.547 euros. A maior parte está na conta da minha esposa e eu... Cal, pensa. Você não pode sair do carro. Eu não sei como. Mostra que você ama os seus filhos de verdade. Você vai dar um jeito. Você sempre dá. Josefina, por favor. Você não é o facilitador da sua empresa? Pensa bem. Tic-tac. Estou esperando. Que foto é essa? Onde ele conseguiu? Pai, você não olha o Facebook da mamãe. Era a foto do perfil dela do ano passado. Ai, que palhaçada é essa aí? É, que palhaçada é essa? É aquele garoto que eu te falei, papai. É o melhor jogador da escola. No último jogo, ele marcou 7 gols. O que ele tá fazendo aqui? Cadê a bomba? É que eu mandei mensagem pro Ian. Só pro Ian. E eu pedi pra ele guardar o segredo. Eu não tô vendo nada aqui. Nem eu. Fala sério, se você é um bomba. Quem disse isso? O Mário estava só brincando, não tem bomba nenhuma. Oh, claro que não. Agora voltem para a escola. É claro, o Mário já vai. Mentiroso, eu sabia que não tinha nada. Volta aqui. Mas tinha uma bomba. Agora todo mundo vai achar que eu sou um mentiroso, pai. Quero ver você explicar para a mamãe porque eu perdi a prova. O que está acontecendo? Estou pensando em como conseguir o dinheiro. Estou começando a ficar sem paciência. Tic-tac. Para onde você vai agora? Vou pegar o dinheiro, mas eu tenho que fazer umas ligações. Não consigo dirigir falando. Tá bom, faz as suas ligações, mas eu quero ouvir tudo. Ah.
IMPP, empresa imobiliária, Miriam falando. Miriam, oi, sou eu. Que bom, o Alexander estava querendo te ligar, mas não queria estragar seu aniversário de casamento. É, ele já ligou mais cedo. Eu tô ligando por outra coisa. Eu não posso ir ao escritório. É que o Marius, ele caiu da bicicleta. Ah, meu Deus. Não é nada sério, mas eu vou levá-lo ao hospital. Você pode me fazer um favor? É, pra licença de franquia da Simone. Eu acho que ela já falou pra você. Ah, é que do nada apareceu um concorrente e ela tem que agir agora. Ela já tá indo pro banco daqui a pouco pra retirar um dinheiro. A maior parte é dela, mas vai precisar de uma parte minha. Nossa, vai ser quanto? Quase 68 mil. Mas vai ser um bom investimento. Eu tô te dando autorização. Por favor, vai direto ao banco e encontra a Simone. Pode dar tudo que tem na minha conta. Tudo? É, tudo. Eu faria isso, mas o Marius tem que ir pro hospital e a Simone não quer perder essa oportunidade. Cal, tá tudo bem com você? Tá? Tá, claro que tá. Tá. É, tá tudo quente por aqui, entendeu? Quente? Tem certeza? O que é isso? Tá querendo me enganar? Não. Olha só. Miriam, é isso que eu falo quando tá tudo bem, entendeu? Ah, claro, me lembrei. Só fiquei meio confusa porque tá meio frio hoje. Por favor, vai pro banco. A Simone já tá a caminho. Tá bom. E passa a ligação pro Omar, por favor. Ele não chegou ainda. Ligou falando que ia atrasar um pouquinho. Tá bom. Obrigado. Nossa. Você e mamãe confiam tão pouco no outro que precisam de permissão pra tirar dinheiro. Eu quero fazer xixi. Vou ligar pra minha esposa agora. Que é? Ótimo. Eu faço xixi antes de entrar na sala, poxa. O número que você ligou está indisponível no momento. Por favor, deixe um recado logo após ouvir o sinal. Simone, por favor, me liga assim que ouvir a mensagem. É muito importante e é urgente. Ué, problemas com a esposa? Ela vai me retornar. Eu tive uma ideia para o resto do dinheiro. A transferência. Os meus 450 mil? É. Mas tenho que ligar pro meu chefe primeiro. Ele é meu amigo. Vai me ajudar sem alertar ninguém. O nome dele é o Marcisek. Eu sei qual é o nome do seu chefe. Liga para ele. Eu deixo. Cal. Omar, eu recebi a ligação de um homem que disse que botou uma bomba no meu carro. Eu tô com as crianças aqui agora. Cal. Deixa eu terminar. Eu não sei se ele tá falando sério ou se é só um blefe, mas eu preciso que você me transfira um dinheiro. Eu assumo a responsabilidade e até te pago de volta. Cal, esse cara me ligou também. Onde você está? No meu carro, na frente de casa com a Ida. O que está acontecendo, Cal? Ida, olha só. Vai ficar tudo bem, tá bom? Fique tranquila. O mais importante é ficarmos calmos, senão vamos perder o controle. Gostou disso, seu maluco? O que é isso? O que você está fazendo? Se nós explodirmos, você vai junto. Papai, você está maluco? O que você está fazendo? Como é que... Cal, o que está fazendo? Agora, seu babaca, hein? Mas que droga, e agora, pai? O que está acontecendo? Você... O quê? Davi! Você é maluco! É o meu amigo da escola! Josefine! Você quase atropelou um namorado da Josefine, cala a boca, pai! Davi, tá tudo bem com você? Achou que fosse eu, não é? Me desculpa! Você ainda não entendeu com quem tá lidando. Acabou, Cal. Você e os seus filhos vão morrer. Por que você... Comece a aceitar isso. Foi só um engano, foi um engano. Desculpa, eu estou assustado com isso. E vocês dois, fiquem quietos! O que é que você está fazendo, nada. Cal? Eu estou dirigindo. Eu sei, estou rastreando você. Josefine, liga pra sua mãe. Liga você. Tô pedindo pra ligar pra sua mãe. Por favor. Eu já tô cansada disso. Você tá ficando maluco. Papai. O que foi? É que eu preciso muito ir no banheiro. Tudo bem, pode fazer na calça. Pode fazer, filho. Pra você é fácil, só finge que é o lençol da cama. Aquele lá era o seu namorado ou era o cara que você trai o seu namorado? Caixa postal outra vez. Liga pra universidade, ela tinha uma reunião com o reitor. Qual número? Busca na internet, sei lá. Vocês dois estão bem? Cal, que loucura é essa? O que é que tá acontecendo? Eu não sei, mas vai ficar tudo bem, tá legal? O que o cara tá pedindo é impossível. Primeiro fica calmo, Omar. Eu até já preparei algumas das transferências, mas olha só, isso...
Isso é muito além do limite. Acima de 50 mil tem que ser aprovado pelos acionistas. Escuta, eu assino essa e já vamos ter os primeiros 50, tá bom? Tá parado no meio da rua por quê, filho da mãe? Tá bom. Tá atrapalhando o trânsito, anda logo. Vai, a culpa é sua, vai. Escuta, eu assino a primeira e nós já temos 50 mil, tá bom? Espera um segundo. Sai daí, idiota! Sai! Você conhece esse cara? Claro que não. Olha, no pior dos casos, isso vai acabar como um vídeo de pegadinha. Só que estamos morrendo de medo. Foi a mesma coisa que eu falei. Não tem como ser verdade. É 1º de abril. O que é que você está fazendo? Está pisando em ovos. Sai daí, seu idiota! Cal, desculpa, mas eu tô com medo, tá bom? Eu dei todas as senhas, as minhas e as suas. Omar, não tem problema, tá bom? Como é que é? Vai sair ou não vai, meu chapa? Por favor, vai embora. Por favor, sai daqui. Por favor, eu imploro. Ah, qual é a Por favor, vai embora. Por favor, vai embora daqui. E se eu não sair, por favor, amigo? O Cal também acha que é mentira. Não, espera um pouco, Ida. Você não pode sair. Não pode sair, Ida. Ida, por favor. Não sai do carro. Sério, é uma pegadinha. Isso é uma pegadinha de 1º de abril. Você não tem como saber. Me leva pro médico agora ou vou chamar um táxi. Ida, o que você tá fazendo? Ida, calma, pelo amor de Deus. Fala pra ela não sair do carro. Vai sair ou não vai? Ida, não. Fica no carro! Foge mesmo! Pelo amor de Deus, Ida, tô implorando, fica no banco! Não dá pra saber se é verdade ou não! Ida, escuta! Você tem razão, tá? Mas nós não podemos arriscar! Isso é loucura! Ida, eu prefiro ser um idiota e não arriscar nossas vidas, tá? Mesmo que seja improvável que alguém tenha instalado uma bomba, entendeu? Mas a gente não pode se arriscar desse jeito! Por favor! Não levanta! Entendeu, Ida? Espera, tem outra vaga ali. Cal, e agora? O que a gente vai fazer? A gente vai fazer tudo o que ele está pedindo, tudo! Quer saber? Que se dane! Táxi! Ah! Marius! Crianças, tá tudo bem com vocês? Marius, sai daí, antes que a polícia chegue. Vai embora, sai! Marius, fala comigo. O que houve? Calma, Marius. Fala alguma coisa, Marius. Calma. Marius, fala comigo. Filho, pode fazer xixi nas calças, tá? Oh, meu Deus. Isso não é xixi. Papai, o Marius. Marius. Papai. Não, por favor, isso dói demais. Você parou? O meu filho tá machucado, seu desgraçado! Cuidado! Você matou eles! Você matou a Ida e o Omar! Pensa em como vai arranjar o meu dinheiro! Eles eram pessoas inocentes! O que te dá o direito? O que fizeram pra você? Cala a boca, senão vai ter o mesmo destino que eles! Foi você que botou na cabeça daquela vagabunda que era piada! Não. Você matou eles dois! Por favor. Acontece com meu filho tá muito machucado. A perna dele. Ele tá sangrando muito. Para de reclamar e arruma o meu dinheiro. Marius, olha pra mim. Eu vou fazer um curativo, tá? Não, por favor. Tá doendo. Por favor. Você tá doendo. O que você tá fazendo? Calma, Marius, eu tô aqui. Eu tô falando com você, Cal. Pra onde você tá indo? Pra onde tá indo? Pro hospital levar meu filho. Não te dei permissão. Eu vou apertar só um pouquinho, tá? Mas você vai ficar melhor. Para esse carro. Tá me ouvindo? Para. Vai ficar tudo bem. Você viu o que aconteceu. Não vai ser diferente com vocês. 3, 2... Não! Então para o carro agora! Tá bem! Eu tenho que levar meu filho pro hospital! Vamos fazer um acordo. Primeiro você me entrega os 67.547 euros. Depois o seu filho vai pro hospital. Eu ainda vou poder jogar futebol, não vou? É claro que vai, meu filho. O papai te promete isso. Eu tenho que resolver uma coisa, depois a gente vai pro hospital, vão cuidar de você lá. Como é que é, pai? Fica tranquilo, tá? Vai ficar tudo bem. Aqui, usa a camisa e faz pressão no ferimento, tá?
Nós vamos dar o dinheiro e depois vamos pro hospital, tá bom? Papai, por que que isso tá acontecendo? O que que esse cara quer com você? Por que tem uma foto nossa no celular? O que você Filha, fez pra ele? Eu não fiz nada pra ele. Ele só quer dinheiro, é chantagem pra tirar dinheiro da minha empresa. Que droga, nada nunca com a sua, nunca é. Ainda não te ouvi falar com a sua esposa. Eu não estou conseguindo. Ah, onde você acha que ela está agora? É que ela tinha uma entrevista de emprego. Deve estar com o celular desligado. Ah, Cal, você não sabe, não é? O quê? Você é muito idiota de não saber ainda. Eu não tô entendendo. Tudo o que você tem na vida, seu dinheiro, sua carreira, sua família, seu casamento, é tudo baseado em mentiras. Por que você não pergunta pra sua filha onde a sua mulher está? Ai, meu Deus. Josefine, cadê a sua mãe? Por favor, responda, cadê a sua mãe? Não dá pra pedir pra Miriam tirar todo o dinheiro do banco. Dá pra pedir pra ela. Que droga, conta a verdade. Josefine, eu não posso. Não ia adiantar, o banco não vai querer dar o dinheiro pra ela. Então pede pra ela tirar da empresa. Em casos assim, a empresa tem uma política rígida pra não cooperar. A Miriam seria responsabilizada. Teria que contar pra polícia na hora, independente de qualquer coisa. O chantagista deve saber. Então você vai roubar. Eu só posso transferir 50 mil euros sozinho. Meu Deus. Todos os sócios têm uma assinatura digital. E quando passa do limite, precisa de uma segunda pessoa que possa... O escritório está ligando, eu tenho que atender. Alexandre? Eu acabei de ficar sabendo. Você está no hospital? Meu filho sofreu um acidente. Quando os seus amigos... Eu fiquei sabendo. Eu espero que esteja tudo bem com ele. Legal. Você não parece bem. Não. Não é nada. Eu fiquei preocupado, é claro, mas ele... Ele está bem agora. Bom saber disso, mas imagino que por causa dessa questão você não possa resolver aquele nosso problema. Não, eu posso... Meu contato pode ajudar e é uma boa opção, mas vai ser meio ilegal, por assim dizer. Eu não sei se quero conversar sobre isso pelo telefone. Eu não posso sair daqui e a oferta só vale até o meio-dia. E o que é que ele vai querer? Férias no Caribe para duas pessoas com curso de mergulho? Não, ele quer um duplex em Foster Ridge com vaga. Cal, isso vai dar problema para a gente com a auditoria. Eu sei, mas nós... Vamos mandar dinheiro com transferências dos sócios. Todos têm que concordar. Fala sério. Quer que a gente pague com dinheiro cobrado em impostos? Seria um investimento privado. Se é pra apostar... Nós não precisamos fazer uma coisa assim há muito tempo. E se esse cara fizer alguma burrice... O depósito seria numa conta no exterior. Sem nenhum nome. Sem conexões. Escuta, ele é meu contato. A única pessoa que ele conhece sou eu. Quando foi que eu já enganei você? Escuta só. É só uma oferta. No futuro vai sair barato. Tá bom. É. Pelos velhos tempos. Foi uma boa escolha. Mas não estão todos aqui. Quem é que está aí? Haas, Bars, Breuer, Comer. Olha, deixa esses quatro comigo. Mas vai ser tarefa sua convencer os outros sócios. Perfeito. Prepara a documentação padrão dos acionistas e manda pro servidor. Eu vou ligar para os outros e resolvo tudo em 2 horas, tá? Sem problema. Você resolve tudo mesmo, Carl. Não me decepcionou até agora. Valeu. Olha só, a maioria quis uma. Mas eu votei em você. Tá tudo bem. O Omar é meu amigo. Quase escorregou, hein? Ok. Cheguei no banco. A Simone não está aqui. Eu sei. Olha, vai ter uma reunião virtual com os acionistas daqui a pouco. O Alexander vai arranjar uma transferência para todos. 50 mil de cada sócio. Uh-huh. O Omar ainda está preso no médico, mas ele já aprovou a parte dele de 50 mil. Eu estou autorizando isso com a segunda assinatura, tá? Pode entrar e transferir o dinheiro. Com a minha senha? É. Eu já falei. O Omar já autorizou. Como é que o Mário está? Ele tá bem, só está com um curativo para segurar. Que bom. O dinheiro que os outros sócios mandarem, assim que derem autorização, passe para a mesma conta que o Omar, tá? Espera um pouco, a transferência dos sócios não vai para os próprios sócios? Vai, mas vai ser um investimento imediato. Entendi. Eles já concordaram? Eu estou vendo isso agora, Miriam, mas vão concordar. Você que manda, chefe. Eu só preciso de uma ordem clara e direta. Eu tô permitindo. Tá bom, tá bom. Mas a oferta é só até o meio-dia, então corre. Pronto, Carl. Estou te ouvindo.
Como é que vai ser? Os sócios vão transferir o dinheiro para uma conta fantasma e depois para você. Simples assim, é? Isso vai te prejudicar, não vai? Em 3 ou 4 horas, no máximo. Mas está resolvido. Muito bom. Mas e você? Me fala uma coisa. Aquela política da empresa de não cooperar. Você vai ser o responsável por isso? Você já era. Por que você se importa? Eu não me importo. Eu só quero o seu dinheiro. Que garantia eu tenho de que a bomba não vai explodir assim que você tiver o dinheiro? Eu posso desligar daqui. Você pode acreditar ou não. Agora os meus 67.547 euros. Já está tudo incluído na transferência. Vai ser um total de 550 mil euros. Não, não, nada disso. Eu quero aqueles seus 67.547 euros. Eu quero o dinheiro que é seu. Mas por que você precisa disso? Olha só, eu preciso de tempo. Eu não consigo falar com minha esposa. Eu não tô com pressa, não. Josephine. Cadê a sua mãe? Por favor. Cadê a sua mãe? Ela tá com o Pascal. É o pai da Evelyn, da minha escola. Divorciado. Eu tenho o número da Evelyn aqui. Alô? Eu preciso falar com a Simone. Amigo, esse aí é o número errado. Eu sei que ela tá aí. Fala que é urgente. É o marido dela. Eu já falei, ligou pro número errado. Escuta aqui, otário. No momento, eu não ligo se você pegar ela. Mas se não botar ela no telefone agora, eu juro que arrebento a sua cara. É seu marido no telefone. Como é que ele conseguiu o meu número? Vai ficar tudo bem, tá? Cal. Simone. Não fale nada sobre mim. Escuta. Quem te deu esse número? Por favor, escuta. Eu tô no carro com as crianças. Mas por quê? Não estão na escola? Esquece, eu explico depois. Não faz perguntas. Só faz tudo o que eu te pedi pra fazer, tá bem? Tá bem. Preciso que vá ao banco e tire todo o seu dinheiro. Como é que é? Você não tá falando sério. Claro que não. Eu liguei pro seu amante pra te contar uma piada. Simone, é vida ou morte. Então, você tem que ir pro banco nesse momento. E se eu não for? Você bota a gente em grave perigo. O quê? Que história é essa, Cal? Do que você tá falando? Eu não posso explicar agora. Cal não faz nenhuma besteira. Eu sei que é um choque, mas o nosso casamento já era. A gente tem que conversar. O mais importante são as crianças. Já falei, puxa, pelo amor de Deus, Simone. Não liga pra polícia. Não fala com ninguém, ouviu? Não fala com ninguém. Por favor, só vai pro banco. Cal, o que é isso? O que tá acontecendo? Você ouviu o que eu falei pra você? Cadê as crianças? Eu quero falar com elas. Cadê as crianças? Não fala do Marius. Ela não vai poder fazer nada. Mamãe. Mamãe. Filha. Sou eu. É, a gente tá bem. Mamãe. O Mário está aqui, ele tá bem. Mamãe. É, já tem muito tempo. Desculpa por não falar nada. Não, papai não fez nada com a gente. Por favor, escuta ele. Faz o que ele pediu e tenta não discutir com ele. Filha, me explica. Por favor, mãe, eu não posso falar nada. Josephine. Simone, já está tudo combinado. É tudo que temos guardado, que você tem guardado, mas eu devolvo tudo para você. Eu estou indo para o banco.
Não tô nem aí pro dinheiro. Eu só quero que os meus filhos fiquem bem. Não, não vai acontecer nada com eles. Vai andando. Já tá aí há muito tempo. Eu já vou te levar para o hospital, filho. Você vai ficar bem, tá? Cal. Cadê você? Eu tô no banco. A Miriam também. Miriam não pode saber disso. Ela acha que você precisa do dinheiro para uma ideia de franquia, entendeu? Tá. Ela não vai saber de nada. Minha esposa já tá no banco. Muito bom. Com quem você tá falando? Nenhum pio. Com ninguém, Simone. Com ninguém. Depois que eu tirar o dinheiro, o que eu faço? Quer que eu faça o quê com o dinheiro? Por favor, Simone, não faz perguntas. Mas isso é loucura. Eu não tô entendendo nada. Já vão me atender, vou desligar. É o pai da Evelyn. E a mamãe? Mamãe. Minha esposa está aqui fora com dinheiro. Está sozinha? Está. Se fizer alguma coisa eu com ela... Eu só quero o meu dinheiro. Manda ela levar para a Travessa Fischer. Lembra onde é? Foi o seu primeiro projeto em Berlim. Alô? Simone, você tem que levar o dinheiro para a Travessa Fischer. Fica logo ali na esquina. Travessa Fischer. Uhum. Ok, eu tô indo. Entra. Não, não, não. Eu vou a pé. Até mais tarde, tá? Depois eu te explico. Mamãe... Vai embora! Sai! Sai, sai! Volta! Volta! Sai daqui! Vai embora! Vai embora! Josefine, tá tudo bem? Vai embora! Sai de perto do carro! Fica tranquila, vai ficar tudo bem. O Mário está machucado? Sai daqui, cara! Calma! O que está acontecendo? Não! Espera! Espera! Não, não vai atrás dela. Ai, que droga. O que está acontecendo? Ele quer ajudar, papai. Ele é advogado. Ele sabe o que faz. Para! Com quem você está falando? Tem mais alguém aí? Não tem, não. Droga. Estou quase chegando. Tá, vai ficar tudo bem, Simone. Mas vai logo, tá? Deixa eu falar com as crianças. Agora não, por favor. Elas estão bem. Que droga. Manda ela ir para a entrada principal. Segue para a entrada principal. Fica de frente para o parque. Tô quase chegando. Tá cheio, muita gente. Eu tô vendo. Manda ela deixar a bolsa do lado de um banco vazio e sair. Simone, tem um banco vazio por aí. Deixa a bolsa do lado do banco e vai embora, ouviu? Você tá maluco? Por favor, Simone. É que eu deixe 65 mil aqui e saia andando? Nem pensar. Você vai me explicar primeiro. Confia em mim. Por favor, faz o que eu te pedi. Eu tô vendo policiais. O que, que é isso? Simone, me fala agora, o que, que aconteceu? Desgraçado, uma armadilha? Você é burro a esse ponto? Ninguém não, tá bem? Você é um idiota. Não fui eu juro, não fui eu. Então quem chamou a polícia? Quem foi? Não contei pra mais ninguém. Você escuta tudo que eu falo. Papai, o que tá acontecendo? O Mário está machucado. Ele tá machucado, Cal. Vou levar meu filho pro hospital. Continua ligando pros acionistas. Eu quero todos os meus 550 mil euros. Se você for pro hospital, já sabe o que vai acontecer. Faz o que eu mandei. 3, 2, para o carro, senão eu mato vocês. Tá bem, tá bem, tá bem. Você ganhou. Agora você vai fazer as ligações. Se controle, aja naturalmente. Você já contou muita mentira nessa vida. Minta pelo seu filho dessa vez. Bom dia, senhor Brandt. Tudo bem? Alô? Alô? Cal? Qual é o problema, Cal? Pensa no seu filho. Pensa no Marius. Alô? Não. Você falou para eu pensar no Marius.
Eu não consigo pensar em mais nada. Só no meu filho. E ele está sangrando no banco de trás. Como é que eu posso ser um ladrão convincente? Escuta, eu vou te dar todo o dinheiro, mas eu preciso de um final feliz. Tá entendendo? Eu preciso acreditar que vai dar certo para fazer. Tudo bem. Um depósito de 50 mil euros foi feito na minha conta no exterior. Se conseguir fazer o resto, seu filho vai para o hospital. Pois não? Oi, sou eu outra vez. Tá me ouvindo agora? Tava com algum problema. Estou ouvindo sim, que posso ajudar? É sobre o nosso projeto Schwab. É um problema com demolição e as autoridades... Entendi. Então, isso pode custar até milhões para os acionistas. Mas talvez dê para alterar o problema com uma doação. Doação de quanto? 50 mil de cada. O Alexander vai depositar o dinheiro numa transferência dos sócios. Seremos taxados nos impostos. Podemos falar disso depois. Eu vou estar no escritório na quarta. Não. A oferta só vale até hoje ao meio-dia. A documentação já está no servidor. Só precisa assinar e enviar de volta. Acho que não temos outra opção, mas... É. Tá bom, Carl. Eu topo. Tá bem, ótimo. Você é um super-herói, maninho. Sabia? Só tem que acessar online e assinar, tá? Pronto, agora já são 200 mil. Eu quero ver isso na minha conta. Eu tô tentando, já fiz tudo que pediu. Eu já tô melhorando, não tô nem doendo mais. Papai. Tudo bem, os 150 mil apareceram aqui. Eu tô sentindo a perna. Meu Deus. Por favor, meu filho perdeu muito sangue. Ele está perdendo muito sangue. Ele não está mais sentindo a perna. Por favor, me deixe levá-lo para o hospital. Por favor, eu imploro. Por favor. Pai, faz alguma coisa. Eu vou te dar o dinheiro. Por favor. Tudo bem. Leva ele para o hospital. Mas só ele vai sair do carro. Tá. Já estamos indo para o hospital. Você ouviu, filho? O hospital não é longe, é logo ali da esquina. Eles vão te ajudar lá, tá? Não vai demorar não, filho. Agora, todas as unidades. Não! Veículo em fuga. Não deixem fugir. Avancem. Vai pra cima deles. Por favor. Desliga o motor e saia de dentro do carro. Por favor, me deixa passar, por favor. Tem uma criança ferida dentro do carro. Por favor, me deixa passar. Você tem uma escolha. Ou atropela eles. Ou pum. Vai, continua. Sai do carro. Cuidado. Suspeito acelerando. Para esse carro. Atrás dele, vai. Desligue o motor e saia do veículo. Repito. Desligue o motor e saia do veículo. Não seja idiota, saia do carro. Cuidado, volta o risco. Veículo detido. Saia do carro. Eu tô preso aqui, eu tô cercado. Eu sei, eu tô vendo. Eu já falei, vai embora daí. Eu tô cercado aqui. Eu tô cercado de policiais. Anda. Eu não tenho mais controle sobre o que acontece. Por favor, deixa a gente sair. Não. Saia do carro. Você ainda me deve 350 mil. Eu não posso sair do carro. Tem uma bomba debaixo do banco. Se afastem. Que tipo de bomba? Manda eles se afastarem do carro, senão você vai detonar a bomba. Tira os carros da não frente. Não vamos fazer isso. Saia do carro. Tira os carros. Fala que você vai explodir o carro se eles não saírem. Tira os carros da frente. Fala que você vai explodir. Senão eu explodo o carro. Calma, fica calmo. Calma. Primeiro, deixa as crianças saírem. Escuta, eu não posso. Anda, senhor. Deixa as crianças saírem do deixa carro. Deixa eu ir pro hospital e meu filho sai. Meus dois filhos. Ok. Mas eu não posso ajudar se não desativar a bomba. Não. Tira os carros da frente, por favor. Me deixa passar.
Tudo bem. Vamos lá, pessoal. Recuar. Recuar. Abra um espaço. Saiam da frente do carro. Saiam da frente do carro. Por favor, tirem as pessoas da frente. Você... Você prometeu. Prometeu que ia deixar o meu filho sair do carro. Eu não prometi nada. A situação é diferente agora. Por favor. Ninguém vai sair desse carro até eu receber todo o meu dinheiro. Não, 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 não. Fica tudo bem, Marcos. Isso já vai passar. Tá bom? Não! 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 Aqui é o Carl Brandt. Como vai? Claro que é um bom investimento. É ótimo. Confia em mim. Oi, é o Carl Brandt. Ah, já falou com o Alexander? Não, não tem como ficar mal pro senhor. Não, confia em mim. De verdade. É, mas nós temos um motivo muito bom para não fazer mais isso. Pelo menos aqui na Alemanha. Mas é claro. É um investimento muito bom para nós no futuro, eu garanto. Não tem nenhum risco para você. Acredite, se não fizermos agora, já era. A localização é boa. Vamos fechar as sombrinhas. Estão atrapalhando a vista. A esposa está pronta, chefe. Esposa entrando agora. E aqui, senhora. Por ali. Droga, ela está em pânico. E o irmão do suspeito, gente? Não conseguimos entrar em contato ainda. É a maior prioridade. Maravilha. Vamos tentar com ela. Mas avancem se ela fizer alguma burrice ou surtar. Sim, senhor. O esquadrão antibombas chegou. Está ali com a equipe da SWAT. Por favor, eu preciso que abra um espaço. Para trás. Por favor. Pode deixar comigo. Comissário, bom dia. Bom dia, Zack. Segunda-feira, né? Primeiro aquela explosão na frente da joalheria, agora essa porcaria. Por favor, pode me explicar essa situação? Com prazer. Há uns 10 minutos, recebemos a ligação de um homem fazendo uma denúncia. Ele disse que havia uma criança ferida no SUV. O motorista estava chantageando a esposa, sequestrou os filhos da escola e forçou a mulher a retirar as economias em dinheiro da conta bancária. E quem foi que ligou? O advogado da esposa. Ela quer se divorciar e, pelo que parece, a coisa ficou feia. Uma viatura nossa localizou o veículo e tentamos prender o motorista provisoriamente, mas então o homem ameaçou acionar uma bomba. Depois do que houve mais cedo na frente da joalheria, eu não quis arriscar mais, né? Ele ainda tá ali, dentro do carro com os filhos. Pelo visto, o menino mais novo tá ferido, mas ele não quer soltar. Alguma relação entre esse homem e as vítimas anteriores? É, foi a primeira coisa que nós pensamos, mas as vítimas não foram identificadas. Ele fez alguma exigência? Só pediu para continuar dirigindo. Ele parece que está sob pressão. Segundo o advogado da esposa, ele tem sérios problemas financeiros, tem um divórcio com a esposa, tem um futuro incerto, o suficiente para querer matar. Parece óbvio demais. Ah, vingança contra a esposa já é um motivo bem forte. Um pai, dois filhos, um deles ferido.
Precisamos de informações. Primeiro vamos descobrir se tem mesmo uma bomba no carro. Se tiver, vamos assumir toda a operação. Vou tentar avaliar a situação com ele. Por favor, não faça nada que possa irritar o homem ou deixá-lo nervoso. E o que a gente faz? Continuamos com o plano. Vamos posicionar os atiradores e me avisem se acharem o irmão dele. Preparem os atiradores e esperem a ordem. Tudo isso vai compensar no final, Ramon. Você é um bom mentiroso, Cal. Mas isso não me surpreende. Mentir é uma coisa normal no seu trabalho. Já temos 400 mil. Ainda não. Na minha conta, eu só vejo os primeiros 300. Continua ligando. Para. Espera um pouco. Eu tô vendo o esquadrão antibomba se aproximando do carro. Esconde o celular, mas eu quero continuar escutando. Não mostra pra eles, de jeito nenhum. Se eu vir algum movimento, bum! Sou Pia Zack, chefe do esquadrão antibombas da polícia. Meu cachorro foi treinado para reconhecer material explosivo. Me diz o que você quer, Cal. Eu só quero sair daqui. Meu filho tem que ir para o hospital. Se é verdade, deixa ele sair agora. Ele vai receber tratamento imediato. Eu não sei se eu posso deixar. Você tá doido? Ninguém vai sair. Não, ele não pode sair. O cachorro detectou uma bomba. Droga. Comissário, a explosão mais cedo. Muitas vítimas que estavam no local viram o carro do suspeito sair da cena do crime em alta velocidade. Outra testemunha chegou a identificar o motorista, dizendo que tiveram uma briga por causa de uma vaga e o homem estava claramente alterado. Parece que estava com o celular na mão o tempo inteiro. Tragam a esposa para cá e o advogado também. Cal, estou indo até aí levando água e curativo para o seu filho. Está bem? É só água pra mim e um curativo pro Maris. Para de falar comigo e não esquece, eu tô vendo tudo. Maris, como você está? Como se machucou? Quando o outro carro explodiu lá na rua. Já vamos tirar você daí. Josefine, você está bem? Por que o seu pai quer explodir o carro? Por favor, me deixe avançar. Por favor. Pode falar por que está fazendo isso? Não, eu também não entendo. Eu não sei mesmo. Está bem. Então vamos chamar um psicólogo. Mas precisa fazer um favor, Cal. Seu filho precisa de cuidados médicos. Olha só, é só me deixar seguir que eu deixo ele sair. Eu prometo. Eu não entendo seus motivos, mas por favor, chega. Para agora com essa loucura. Eu não posso deixar um carro com uma bomba andar pela cidade assim. Precisa entender. Deixa o garoto sair do carro. É que eu não posso. Eu não posso. Me ajuda. Vou me afastar, mas vou continuar de olho. Você ouviu ela? Não faz mais sentido. E o Marius precisa de um médico logo.
Fala alguma coisa. Jogue o rádio fora. Eu não posso fazer mais nada. Acabou a droga. Meu Deus. Você acha que eu sou idiota? Se o seu filho está tão mal assim, não devia apostar a saúde dele. Filho, você é corajoso. Isso vai passar. Vai ficar tudo bem, tá? Incrível como a sua irmã está cuidando de você. Lembra disso da próxima vez que mandar o cachorro lamber o biscoito dela, tá? Fala alguma coisa. Filho, fala comigo. Deixa eu ouvir a sua voz, filho, por favor. Josefina? Marius? Mamãe. Marius? Mamãe. Marius, meu filho, você está me ouvindo? Cal. Cal, por favor, faça tudo o que você puder. Mamãe. Para que tudo termine bem. Por favor, você tem que ajudar a polícia. Qualquer problema que seja, nós vamos conseguir resolver. Nós vamos resolver. Vamos resolver juntos. Eu quero te abraçar. Por que ela tá falando isso? Que tudo vai ficar bem. Eu não sei. Nós vamos ficar juntos em família. Cal, o que que tá acontecendo? Cal, o que que você fez? Cal, por favor, o Marius, Cal. Você foi muito bem. Calma, tá tudo certo. Eu não posso te deixar chegar perto. Calma. Marius! Ninguém mais confia em você, Cal. Nem a sua esposa, nem a sua filha. E logo, nem o seu filho. Não fui clara quando mandei não deixar o homem nervoso? Eu tô tentando deixar a situação sob controle o mais rápido possível e em segurança. Eu tô apelando pro emocional. Nesse estado de trauma, ele tem que acreditar no futuro pra ele e pra família. Me deixa trabalhar em paz. Ou vai botar a minha vida e a dos meus colegas em perigo. Idiota. Continua com as ligações. Eles vão rastrear o dinheiro. Pega, filha. Mesmo que eu transfira tudo, eles vão cancelar. O que você quer, não... Não faz mais sentido. Na minha conta no exterior, não. Eu posso encaminhar o dinheiro diretamente para uma rede de contas ao redor do mundo. Acredite, eu sei o que eu estou fazendo. Deixa o meu filho sair, por favor. Você sabe o preço. 550 mil. Estão ligando do escritório. Eu tenho que atender. Alexander? Cal, eu acabei de falar com a polícia, meu amigo. Está tudo bem? Tá sim. Na medida do possível. Ah, muito bem, Cal. Cal, em nome de todos os nossos sócios, eu quero garantir que estamos do seu lado. Nós todos esperamos que você e seus filhos resolvam isso em segurança. Obrigado. Puxa, é muito bom ouvir isso. Obrigado. O que está acontecendo aí, Cal? Eu... Alexander, eu... Eu não posso falar. Entendo. Escuta, Cal, sei que essa situação está muito difícil para você no momento, mas você já sabe que não podemos deixar continuar assim, nessas circunstâncias. É que eu não posso falar agora. Preciso saber, é sobre o dinheiro que tirou da conta da sua esposa, não é? Você cumpriu a política da nossa empresa de não cooperar em momento algum, conheço certo? Conheço nossa política. Perfeito. Mas na atual circunstância, infelizmente, eu preciso informar que a empresa está encerrando seu contrato. Você será totalmente responsável por todos os atos que cometeu até agora. E suas ações serão retidas como segurança contra alguma possível reivindicação. O quê? Essa chamada foi gravada. Vamos rever tudo o que você disse hoje. E temos o direito de processá-lo também. Peraí. Peraí, do que você está falando, Alexander? Cal, eu espero que você entenda. Pessoalmente, você tem meu apoio 100% nessa situação. Mas isso são negócios e eu tenho que proteger a minha empresa e os nossos investidores. Foi por isso que você me ligou? Cal. No meio disso tudo, com meus filhos no meu carro, você está me demitindo? Eu espero que dê tudo certo para você no final, Cal. Você tem todo o nosso apoio.
Tá bom. Preciso de 150 mil euros. Transfere 150 mil e vai salvar a minha vida e a dos meus filhos. Eu trabalhei para você 17 anos. 17 anos! Eu tenho certeza de que vai dar tudo certo, Carl. Você tem todo o nosso apoio. Tá vendo como você é um desgraçado, Carl? Ninguém dá a mínima pra você. Ninguém dá a mínima. Sua empresa já sabe o que está acontecendo. Você foi exposto. Como vai conseguir o meu dinheiro? Carl. O Alexander deve ter ligado para mim primeiro. Agora ele vai pensar no que fazer e falar com o departamento jurídico. Ainda posso ligar para os outros acionistas. Ele não vai poder fazer nada além disso pela próxima meia hora. Esse é o tempo que eu tenho para agir. Que bom. A sua vida e a dos seus filhos? Alô? Eu fiquei sem sinal. Eu também. Bloquearam a recepção de sinal? Por que vocês bloquearam o sinal? Por que fizeram isso? Não chega perto. A bomba vai explodir. Carl, o detonador remoto foi neutralizado. O veículo de hoje de manhã, a bomba era neutralizada por um celular. Quem quer que esteja aí não pode fazer nada agora, contanto que vocês continuem com os pesos nos bancos. Carl, isso tem alguma coisa a ver com os problemas financeiros do seu irmão? A polícia falou com o advogado da sua esposa. Sabemos dos problemas de vocês e que o hotel do seu irmão está à beira da falência. Espera aí. Vocês grampearam o celular? Vocês ouviram o desgraçado? Não. Não dá pra fazer isso tão rápido. E você jogou o rádio fora. Mas o que isso tem a ver com meu irmão? Eu tô sentado numa bomba com os meus filhos no banco de trás. O meu filho tá sangrando. Olha só, eles dois são meus filhos. Meus filhos. Tá tudo bem, gente. Vai ficar tudo bem. Eu acredito, Carl. Estou aqui com você, tá bom? Confiei em você. Tem que confiar em mim agora. Tá. Tá bom. Esquadrão analisando o veículo. Nós vamos ver se a porta está liberada. Eu vou abrir a porta agora. Tudo isso por 67 mil euros? Ele não exigiu mais nada? Não, só isso. Essa é uma mina de paintball. Eu vou cortar sua calça. Semelhante à bomba que achamos no carro de manhã. O carro era do Omar Sisek, um amigo meu do trabalho. Aqui. Ele transformou a mina de paintball numa bomba poderosa. Desce. A tinta foi substituída por dinamite. Senta, senta. Se o peso corporal é posto aqui em cima e depois tiram a pressão, a mina dispara. Entendi. Seu peso está fazendo pressão aqui. É essencial que fique sentado aqui. E não levante de jeito algum, entendeu?
A gente precisa... Eu vou para o outro lado. Tá bom, tá quase pronto. Viram? Tá tudo bem. Tudo bem. Tem alguma pista de quem pode ter feito isso? Não faço ideia. Ele disse ou fez alguma coisa que sugerisse algum tipo de ligação? Olha só, ele sabe onde eu moro, sabe onde eu trabalho, sabe o meu número de celular, como a empresa funciona. Seria um antigo funcionário? Eu não faço a mínima ideia. Acha que pode ser pessoal? Vingança? Não consigo pensar em ninguém. A mina está embaixo dessa placa. Temos que prender primeiro para vocês saírem. Vamos fazer o mesmo com os bancos. É mais fácil do que parece. É alguém que sabe montar uma bomba dessas. Qualquer estudante de química faz isso com uma embalagem de chocolate. Os materiais são de fácil acesso e, infelizmente, as instruções estão na internet. Calma, dá o celular dele. Temos que rastrear as ligações que foram feitas. Senhora, dá uma olhada nisso aqui. Esses fios são esquisitos. Parece que não estão ligados a nada, mas por segurança é melhor garantir. Tudo bem, entendi. Por que você não falou tudo, dá o celular pra ela? Ele tem rastreador de GPS, eu não quero arriscar. Ele perdeu muito sangue, tem que ir pro hospital agora. Você pegou? Esconde. Tudo bem aqui? Tudo bem. Como está meu filho? Como está o Marius? Temos que tirá-lo daqui agora. Precisa de uma transfusão de sangue. A boa notícia é que só tem duas bombas e estão nos bancos da frente. O cachorro não achou nada atrás. Mas ali está cheio de fios. É só um blefe, Cal. Tem certeza mesmo? Talvez o cachorro tenha... Não tem nenhuma possibilidade? Cal, nós temos certeza. Mas vamos tomar cuidado, é claro. Ouviram? Vocês podem sair. Ai... E você, papai? Você ainda vai ficar no carro? Nós vamos tirar o seu pai daqui a pouco. Fica tranquilo. Atiradores indo para as posições. Preparando para disparo. Atiradores, aguardem as ordens para agir. Em posição. Eu vou daqui a pouco. Eu prometo. Cal, a situação está sob controle. Você não é perigoso como está falando. Por que toda essa confusão? Pode me dar a chave do carro. Por quê? Não confia no meu pai? Por favor, a chave. Pai, não confio em você. Tirem os carros da frente! Podem retirar os veículos. Beres falando. Estamos com o irmão do Cal Brandt, aqui ao nosso lado. Papai, por que você quer explodir essa bomba? Do que você está falando, filho? Eu não quero machucar vocês. Mas você falou isso mais cedo e todo mundo acha que você quer. Eu prefiro morrer a deixar isso acontecer com vocês. Marius, não sou eu, não. Já vai vê-los de novo. Marius. Levem o menino. Não está se mexendo. Por favor, fique calmo. Marius, ele não está se mexendo. Meu filho não se mexe. Sem pânico. Ele só desmaiou. Removendo o refém. Vamos tirar você agora. José, por favor, filho, se acalme. Fala que eu não machucaria vocês. De jeito nenhum. Fala isso pro seu irmão. Você mesmo vai falar. Eu vou, mas fala também. E fala pra sua mãe. Por favor, fala pra eles. Para com isso. Você não está se despedindo da gente. Vamos contar até três. Não, não precisa fazer papai, nada. Não se mexa. Josefine, não. Papai. Você tem que sair agora. Tenho mira limpa no alvo. Pronta para atirar. Me solta, Josefine. Três. Você tem que ir. Liberar. Me solta, filha. Me solta agora. Tirar ela daqui. Você tem que me soltar. Estão tentando tirar a filha do carro, mas ele não quer soltar. Meu Deus, que absurdo. Você tem que sair do carro. Soltar agora. Josefine, por favor, não. Ela tem que soltar. Filha, solta. Você tem que me soltar. Não. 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 Papai! Filha, o que foi que você fez? Eu não posso te deixar agora. Você tá louca? Enlouqueceu completamente? Você tem noção do que fez? Comigo é que eles não vão atirar em você. Atirar? Papai! Aguardando instruções.
Meu Deus, pai. Vem cá, filha. Papai. Já estamos transferindo o filho. Para onde vão levá-lo? A senhora pode vir com a gente. Vamos levá-la na ambulância. Tá, obrigada. Vamos acompanhar? Eu vou. Tudo bem? Tá confortável? Tá. Entendeu agora, Zack, que esse homem não passa de um monstro completo? A garota fez de propósito. Ela sentou na segunda bomba. E sabe por quê? Ela viu os seus atiradores em posição e achou que fosse atirar no pai dela. Legal, então você vai me culpar por essa droga, né? Aquele doente não deixou a filha sair. Ele, não eu, Zack. A gente estava se preparando. A garota sentou ali porque quis. Eu estava lá, bem ao lado dela. Eu vi acontecer. É, então você foi a única. O que nós vimos foi diferente. O comando ainda é meu. Papai! Então pega tá bom, a sua... Só me fala uma coisa. O que, que você vai fazer agora? Você está sob o meu comando. A garota ainda está à mercê daquele maluco doente. E aí? Quando alguma coisa acontecer com a garota, a culpa é sua, não minha. Tem que soltar agora. Cal, ela tem que soltar. Não, ela tem que soltar. Papai! Não! Não! Tudo bem, escuta. Vamos ser racionais. Não é sobre a gente. Você fez as coisas do seu jeito e conseguiu salvar a vida do garotinho. Mas esse cara é um doente. Ele mentiu pra você do mesmo jeito que mentiu pra esposa. E agora ele tá no controle de novo. Ele só precisa levantar do banco e vai tudo pelos ares na explosão. Alguém tem que ir até lá. Nós podemos mandar o irmão do Cal. Ele já concordou em falar com ele. Talvez consiga convencê-lo a aceitar alguma coisa. Eu só vou precisar da sua autorização pra ele se aproximar do Cal. Não faz sentido. O Cal não está controlando as bombas. E como é que você pode ter certeza? Tudo bem, se você estiver certa, perdemos 5 minutos. E se eu estiver, fica tudo certo. Por que não manda a esposa dele? Porque eu ainda acho que ele está fazendo essa briga toda por causa dela. Se mandarmos ela para lá, ele só vai levantar do banco. Mantenham as posições. Por que eles não recuam? A mamãe conheceu o Pascal na escola. Na reunião de pais. Você nunca ia. Eu só tô te falando porque se as coisas não derem certo... Mas por que ela... Por que ela não falou nada comigo que... tinha alguma coisa? Dá pra ver as coisas, sem ter que falar delas. Mas você não viu. Uma vez a mamãe disse que você nem conhecia a gente. Não. Ela voltou atrás depois, mas... Cal, sou eu. Eu vim aqui pra te ajudar. Não faz nenhuma bobeira. Por favor. Perdemos o sinal. Abortar a operação? Vamos ficar de olho. E aí, Cal? Entendeu agora como você é otário? Quem é você? Não me reconhece? Não me reconhece nem agora, seu escroto. Você merece mesmo explodir aí dentro. Irmão, se aproximando do carro. Deve ter sido algum mal-entendido, porque eu... Pega o celular. Meu celular. Desbloqueia. Abre as fotos. E agora, já lembra da gente? O que mais você quer? Eu quero que o seu pai saiba como é perder tudo na vida. Mas você não pode fazer nada, cortar um sinal. É ele, o cara!
Josephine, fica quieta. Coloca a mão no painel e tira a tampa do airbag. Não tenha medo. Não é nada demais. Essa é a contagem. 5 minutos. Depois, acabou. O que mais você quer de mim? Todo mundo já sabe, não tem nada que você possa fazer. Absolutamente nada. Tá vendo esse botão aqui? Olha ali, ó. Ali, ó. Eu quero que saiam daqui e que você ligue para os últimos sócios da empresa. Por favor. Agora já é tarde demais. Eu não posso. É impossível. Não implora. A minha esposa implorou e você não deu a mínima. Por favor. Eu quero que vá para o canteiro de obras. É logo ali na esquina. Berliner Quarter. Sei lá qual é o nome. Não. Esteja lá em 5 minutos. Por favor. A rua está liberada. É que não tem como. Não, não, não dá. Olha no contador. Vai ver que não é impossível. Josephine, bota a tampa de volta. Eu não vou mais fazer isso. Desgraçado, é o irmão dele. Não, não. Você não vai se safar. Se eu explodir, você vai comigo. Não sou responsável pelo que houve com a sua esposa. Não sou responsável. Não tenho nada a perder. Cal, não! Vamos ver, então. 3, 2... Não atirem! Vocês não têm permissão! Atiradores, não Escuta, atirem! Escuta, eu sou funcionário, não sou diretor. O apartamento foi comprado, era da prefeitura. Existem regras! Eu nem estava lá na hora. Eu não podia fazer nada. Você deu a ordem de despejo. Tem a sua assinatura. Eu não sabia que a empresa era tão cruel. Eu não conhecia os métodos dela. É a primeira vez que eu fico sabendo disso. Por favor, não faz isso, Cal. Não, por favor, não faz isso. Aqui. Pensa melhor. Para, pensa bem. Olha só, pensa. Para com pensa isso. Em todo mundo. Volta pensa aqui. Na sua filha. A sua Vamos filha, conversar. Josephine. Ela tá aí no carro. Para! Não para. Faz Vamos isso. Por favor, não faz. Isso é muita Volta maldade. Aqui. Você não pode. Não pode fazer isso. Por favor, Cal. Não faz isso. Pensa na sua filha. Olha, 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 aqui. O que a gente faz, pai? Bota o cinto. Se a gente ligar o carro, eles vão atirar. O que houve com a mulher dele? Foi um dos nossos projetos. Foi sim. Tínhamos que esvaziar uma casa. Nós compramos a casa e despejamos os moradores. Mas essa mulher, ela não queria sair de lá. E? Não fazemos esse tipo de coisa. Tem empresas específicas para isso. Nós contratamos o serviço de despejo. Eu só não sabia que eles eram tão severos. Quando apareceram na porta dela, a mulher pulou. Era seu projeto. Uhum. Meu e do Omar. Nossa, papai, você nem se lembrou da mulher. A situação mudou agora, Zack. O especialista não pode desativar as bombas. Ele não vai deixar, então nós vamos assumir o comando. Você aceita ou eu ligo para o superior? Aguardando ordens do comissário. Atenção! O alvo é um homem casado, Cal Brandt, 2 filhos, devedor, viciado em apostas. A esposa queria o divórcio. Há umas semanas, a empresa de construção onde ele trabalhava iniciou uma investigação interna contra ele por fraude. Por que não disse antes? Informações novas, soube agora. Hoje de manhã, ele ligou para a esposa e exigiu que ela retirasse as economias do banco em espécie, senão ele explodiu o carro com os filhos. Ao mesmo tempo, aconteceu uma explosão no meio da cidade. Omar Sisek, que foi promovido a diretor executivo em vez do Cal,
bum, morreu. Ele disse ao esquadrão antibombas que estava sendo chantageado, mas o celular onde supostamente era usado para controlá-lo, ele entregou à líder do esquadrão, Zack, mas não havia nenhum registro de chamada. Talvez tivesse outro jeito de se comunicar. Tá resolvido, acabou. Estamos esquecendo alguma coisa. A filha escolheu ficar com ele ao invés de deixá-lo sozinho no carro. Eu vi uma coisa diferente. Eu vi que ele não queria deixar a filha sair do carro. E o garoto chegou a falar: ô, papai, por que que você quer explodir a bomba, papai? Além dessa fala do filho, ninguém ouviu a voz do suposto chantagista. E o que aconteceu com o irmão? Isso aqui todo mundo viu. Esse homem é um assassino. A situação parece bem clara. Mas ele continua insistindo que estava sendo chantageado. Isso não se encaixa em um simples assassino. Um assassino segue uma linha de ação. O Cal não. Até quando vai continuar com isso, Pia? Ele já não fez coisas demais? Não podemos matar um homem sem ter certeza absoluta de que ele não é a vítima na situação. Ninguém quer matá-lo, mas não podemos deixar ele levar uma bomba para o centro da cidade, com uma filha adolescente do lado. Se conseguirem se aproximar, spray neutralizador. Um momento só, peraí. Desculpa, Zack, mas só as pessoas envolvidas podem participar dessa conversa agora. O pai e a filha não podem levantar por causa das circunstâncias. Se ele resistir de alguma forma ou tentar alguma coisa, o senhor dá o sinal e os atiradores assumem. Vamos lá, gente. Boa sorte. Vamos lá. Ótimo, vamos lá. Atirador 1. Em posição. Atirador em posição e preparado. Todas as unidades estão prontas e aguardando o comando. Quero falar com a esposa dele. Ela está no hospital. Entendido. Transferindo. É a esposa. Simone, sou Pia Zack, do Esquadrão Antibombas. Sei que é uma hora ruim, mas preciso falar com você. Como está o Marius? Ele está na UTI agora. Simone, várias pessoas falaram coisas diferentes sobre o Cal hoje. Quem? Seu advogado, funcionários da empresa, você. Eu só falei o que o comissário Drash me disse para falar para o Cal. Simone, me fala. O Cal é capaz de detonar uma bomba com os dois filhos no carro? Seu advogado disse que estão passando por um divórcio difícil e que o Cal é viciado em apostas. Viciado em apostas? Que história é essa? O irmão dele disse que ele está maluco. Vocês falaram com o Hans? Sim, ele até chegou perto do carro e quando voltou estava completamente arrasado. Mas ele está na Tailândia tentando salvar o hotel. Tem certeza? Tenho. O Hans é o único irmão dele? É. SWAT 2 e 3 se aproximando do carro. SWAT 1 aguardando. Iniciando operação. Estamos levando comida. Nós não queremos. Só queremos sair. Está tudo bem. Vamos deixar isso aqui no chão e vamos embora. Como está o meu filho? Como está o Max? Calma. Não estou gostando disso. Se afasta. Calma, se afasta, senhor. Do carro. Calma. Vai embora. Só levando comida, por favor. Eu não quero comida. Vai, está contando o tempo de novo. Nós temos muitos problemas no casamento, mas o Cal nunca me machucaria, muito menos as crianças. É verdade que ele não tem muito dinheiro, mas é porque ele deu tudo para ajudar o irmão. Obrigada, Simone. Vou desligar. Como estamos? Ele está na mira? O irmão do homem no carro. Prendam ele. Agora. Cadê o irmão? Prendam ele. Preciso de uma foto do homem que chegou perto do carro. Aham. Jeans e casaco azul. Saiam de perto do carro. Se acalma, por favor. Saiam de perto do carro. Isso calma. É só comida. Saiam agora. Calma. A chave está com ele. Ligou o carro. O alvo ligou o carro. Atirador 1, liberado para atirar. Entendido. Mirando para disparar. Abortar. Abortar a operação agora. O alvo está fugindo. Preparem-se. Liberado para atirar. Liberado para atirar. Alvo na mira. Abortar a operação imediatamente! Abortar a operação imediatamente! Papai! Papai! Ai, meu Deus, papai! Ah.
deixou a cena do crime não do carro. Não tem que parar o carro até eu falar com ele. Todas as unidades para as viaturas. Liberem o caminho para ele. Tem uma bomba no veículo, não esqueçam. Espera, eu vou com vocês. Todas as unidades. Siga o suspeito, mas pode ir. Liberem o caminho. Manda a foto do suspeito para todos. Quero saber quem é esse babaca. Oferece uma recompensa. E liga pro carro. À direita e depois seguir reto. Escuta o que eu falei. O meu pai errou, me desculpa. A gente sente muito, muito mesmo. Mas ele não sabia que a empresa de despejo era tão cruel. Ele não é o responsável. Esse é o grande problema da responsabilidade. Nós sempre passamos adiante. Talvez o seu pai não seja responsável diretamente pelo que houve, mas é indiretamente. Qual é a diferença? Mas isso que você está fazendo não vai trazer a sua esposa de volta. Não, não vai. Mas isso também tem muito a ver com responsabilidade. Ele tem que pagar por isso. Tá legal, você ganhou, mas... Deixa eu parar. Deixa minha filha sair do carro, por favor. Não, pai, não. De jeito nenhum. Continua em frente. Papai, o tempo tá passando de novo. O Omar pagou. Eu e a empresa também. Deixa minha filha fora. Ela não tem nada a ver com isso. Mantenha assim. Cal! Cal! Josefine, desliga. Dá o celular pro seu pai e fala pra ele atender. Cal, atende. Nós pegamos ele. Nós sabemos quem ele é. Droga. Distrito de Berlim, pronto em junho de 2018. Cal, como a empresa vai pagar? Eu tô esperando. Ela vai pagar, pode deixar. Afastem os manifestantes para o rio e segurem lá. Sim? Sou eu, Cal. Cal, tudo Cala bem? Cala a boca e escuta. Eu já falei com as autoridades, já falei com a imprensa e com a polícia também. Contei tudo sobre o dinheiro ilegal de vocês. Do que você está falando? Onde você está? Você não é o único que está gravando as ligações, Alexander. A polícia vai ouvir todas as ligações que eu fiz hoje e vai ver que os sócios querem transferir dinheiro ilegal para uma conta no exterior para resolver a situação. Vocês todos assinaram. Não vão se safar dessa. Cal, por favor. Eu fui contra demitir. Isso vai destruir a empresa. E o trabalho da minha vida. Por favor. Por favor, deixa minha filha sair. Vai pro rio. Não vai funcionar. Tem uma manifestação. Tem muita gente. Faz o que eu mandei. E eu te ensino a desarmar a bomba. O que você vai fazer? Na sua posição, eu faria menos perguntas e agiria mais. Já está quase acabando, filha. Você vai ver. Precisamos de reforços. Precisamos de reforços. Saiam. Deixem eu passar, por favor. Deixa eu passar!
Afastem os manifestantes. Entendido, mas vai ser difícil. Afastem-se. Afastem-se do rio. E agora? Tem uma placa de metal debaixo do banco da sua filha. Pressiona ela com força com as duas mãos. A bomba não vai explodir. Só toma cuidado para não tirar peso demais do seu banco. Mas e você, papai? E você fica aí. Não, pai, eu não... Josefine, eu não filha, quero. Me escuta. Eu não quero, pai. Dessa vez você tem que ir, tá? Agora você tem que ir. Pai, por favor. Fala pro Marius e... E pra sua mãe que eu amo eles. Eu não quero ir, pai. Agora sai. Filha, tem outra coisa. Papai. Ele tem razão, eu... Eu sou o responsável, sim. O despejo é... Eu sabia que eram homens cruéis. Eu preferi não ver. Eu devia ter visto tudo com a sua mãe também. Agora vai. Papai. Sai daqui. Pai. A filha saiu. Vem comigo. Papai. Somos só nós dois agora. Ele soltou a filha, mas tem outro homem lá agora. O desgraçado está fazendo o que quer. Josefine. Quero falar com Cal imediatamente. Seu desgraçado! Fala, o que é que você quer de mim agora, hein? Meu dinheiro. Só pode estar maluco. Tem um exército de policiais atrás da gente. Eu já estou cansado. Chega. Vai, atende. Vamos ver o que eles querem. Cal, aqui é a Pia. Me desculpe por duvidar de você. O chantagista está me ouvindo? Sim, ele está aqui. Nós sabemos quem você é, Lucas. Sei o que aconteceu com a sua esposa. E entendo que esteja irritado dessa forma. Foi uma loucura o que fizeram com você. Mas essa não é a solução. Belo discurso. Mas você, como policial, ainda trabalha. Os que estão por cima pisam em nós por baixo como insetos. Tudo bem, uma pessoa quer falar com você. Fala com ele. Lucas. Aqui é a Ana. Por favor, para com essa loucura agora. Ela não ia querer que você fizesse isso. Oi, Ana. Me desculpa. Eu precisava fazer alguma coisa. Eu tinha que fazer alguma coisa. Pensa no Peter. Você quer mesmo que seu filho cresça sem pai? Pensa nisso, por favor. Pensa no Peter. Acredite, eu estou fazendo isso pela minha esposa, pelo Peter, por mim e por muitas outras pessoas. Eu não quero mais ser ofendido por uns idiotas que controlam a cidade e o país e o dinheiro e dividem tudo entre si. Eu sei que é pedir demais, mas por favor... Ana, cuida bem do Peter por mim. Não, eu não posso. Lucas. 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 Droga. Você tem um filho. Ele precisa do pai dele. A minha irmã é muito forte e é cuidadosa. Ela vai cuidar dele muito melhor do que eu jamais poderia. Seu plano não faz o menor sentido. Você nunca vai ter acesso ao dinheiro. Eles vão te pegar. Esse dinheiro não é pra mim.
O Peter vai receber o dinheiro mais tarde. Já está tudo resolvido. Ninguém vai me pegar. Eu sinto muito. Por tudo. Agora que tá ferrado que nem eu, como se sente com tudo sendo tirado de você? Sua família, o trabalho, o seu dinheiro, tudo. Acho que agora você sabe o babaca patético que você é. Se afastem! Se afastem do rio! Estamos tentando conter a manifestação. Ia me matar de qualquer jeito, né? Eu conseguindo o dinheiro ou não? Eu acho que fazer você me pagar foi a única coisa que me manteve vivo até hoje. A cada dia, cada hora, cada minuto, cada segundo, eu não sentia raiva, eu só queria justiça. A bomba vai explodir mesmo dentro da arca. Se ele sair do banco, a bomba vai explodir. Papai!
Zwischen Asche, Staub und Trümmern wird einem einiges klar. Ist ja nicht so, dass das nicht ein bisschen absehbar war. Es war längst 12, wir haben immer noch...